Foi esse acidente que deixou esse rapaz entre a vida e a morte. Subi no elevador junto com a Helena agora há pouco. E ela? Ela sacou, né, Simone? Tem certeza? Simone, você tá achando que a Helena é meu pai, é minha mãe? Não é não, ela saca. Ele me deu um beijo. Ou melhor, eu pedi um beijo. Com o Paulo é tudo muito diferente. Ele é doce, meigo. Foi um beijo rápido, tímido. Nossa, sem graça nada. Parecia um daqueles primeiros beijos que a gente dá na adolescência, sabe? Naquela fase que a gente tá tentando descobrir o beijo, que a gente fica treinando no espelho, beijo. Ridículo nada, boba. Todo mundo faz isso, mulher. Simone, deixa de ser insensível, vai. Me esquece. Vou fazer uma pergunta? Claro. É que minha mãe disse que você passou aqui. Eu só vem você com as suas neuras. Eu só tô querendo te alertar, mas tudo bem. Colar novo, é? Bonito e caro, né? Ganhou? Depois você diz que só eu que ganho joias. Quem te deu? Esse anel aqui deve valer uns 6 ou 7 mil. Eu não queria aceitar, Simone. Deixa de ser boba. O que foi que eu te falei? Ele vai abrir a mão pra você, ele vai dar tudo o que você quiser. É só você... Simone, o que eu quero é paz.